Em vez de usar os carros oficiais e exclusivos, agora os servidores estão se deslocando de táxi. O processo é simples. Quando o servidor precisa sair do órgão onde trabalha para participar de uma reunião ou para resolver alguma demanda, ele usa um aplicativo de celular para chamar o transporte. Antes de sair, o servidor coloca uma senha de identificação no aplicativo do taxista. Pronto! O carro leva o funcionário até o local desejado. Uma economia de dinheiro e tempo. Muito mais rápido. Tanto tempo de atendimento é melhor, quanto mesmo requisição de serviço. Antes nós tínhamos que ligar para a central de transportes do próprio órgão, pedir para alguém chamar um motorista para vir prestar o serviço. Hoje em dia nós mesmos fazemos a requisição, é muito mais prático. Mais de 20 órgãos federais já utilizam o serviço. O valor da corrida, com desconto, é cobrado do governo. Os táxis ficam disponíveis todos os dias, a qualquer hora. Quase 26 mil servidores já estão cadastrados no aplicativo, que pode ser acessado pelo computador ou pelo celular. Desde que foi implantado, o TaxGov gerou uma economia de 60% em relação aos outros sistemas. Foram 3 milhões de reais a menos em gastos com transportes. Neste ano, fundações e autarquias passam a usar o serviço. Com a adoção do TaxGov, o governo vai deixar de usar sua própria frota gradualmente. A previsão é que todos os órgãos da administração no Distrito Federal passem a usar o serviço ainda neste ano. O projeto deve ser expandido para outras cidades com muitos servidores, como Rio de Janeiro e São Paulo. Para o Ministério do Planejamento é um ganho de controle. O Ministério toma conhecimento praticamente em tempo real de cada viagem, de cada deslocamento realizado em todos os ministérios, sabendo consequentemente quais são os horários mais demandados, os trajetos mais percorridos, quais são os servidores que mais utilizam o serviço de transporte. Em entrevista ao programa Por Dentro do Governo, da TV NBR, o ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Diogo Oliveira, anunciou que o serviço vai passar a ser usado também por funcionários do alto escalão dos ministérios. Antes nós tínhamos carros próprios, tínhamos carros alugados, motorista, despesa de manutenção. O conjunto custava 60% mais do que custa com a nova ferramenta eletrônica. A ideia é que a gente comece a aplicar isso, né, em todo o governo, e o próximo passo é aplicar para as autoridades, para os, né, dirigentes do governo, uma vez que nós já aplicamos para os servidores, em geral.